Contar os dedos um bis. Pode escrever um paraná. É tentação ser muito feliz quando bate no coração. Quatro pancadas e depois um bis. Pode escrever um paraná. É tentação ser muito feliz. Por isso é bom esse baião de quatro toques, carregadinho de permissão. Ele não deixa que a batida se desloque e que se afaste do seu coração. Pra quem compôs, pra quem tocou e pra quem ouve, é um destino que sempre se quis. É uma quinta sinfonia de Beethoven que decantou, só ficou raiz. Dá pra sentir essa atidão, desde que parte do seu coração. Dá pra perder esse baião de quatro tons, onde cantou, onde cantou, que se tornou a tentação desse país. Quando bater no coração, quatro pancadas e depois um bis. Pode escrever, não, não para não. É tentação ser muito feliz. Quando bater no coração, quatro pancadas e depois um bis. Pode escrever, não, não para não. É tentação ser muito feliz. Por isso é bom esse baião de quatro toques, carregadinho de premonição. Ele não deixa que a batida se desloque e que se afaste do seu coração. Pra quem compôs, pra quem tocou e pra quem ouve, é o destino que sempre senti. É uma quinta sinfonia de Beethoven que decantou e só ficou raiz. Pra sentir a batidão, o tic-tac do seu coração. Dá pra entender esse baião de quatro tons. Santos tentou, tanto tentou que se tornou a tentação desse país de ser assim. Queria agradecer aqui mais uma vez o André Grela, Fabinho Leal, Paulão e Alexander e o Rafa também. Cadê o Rafa? Muito obrigado a vocês, obrigado mesmo.